Fala, Tolkien Talkers! 2018, o que dizer, que ano espetacular! Nós tivemos a posse da Rafecol Brasil dos direitos de publicação de Tolkien. Já tivemos uma pancada de livro, tivemos o primeiro e talvez o único e último lançamento simultâneo com o Reino Unido, Estados Unidos, Alemanha, que foi a queda de Gondolin. Nós tivemos o grande encontro do Tolkien Talk, onde conheci boa parte da equipe com quem eu trabalho e converso dia a dia. E tivemos uma estreia de quadros espetaculares no Tolkien Talk, o TT Kids, o TT Chef, o TT Lewis, resenhas, palestras, documentários, de uma pancada de infinidades. É espetacular o apoio, o acompanhamento de vocês no canal. É o que nos move, é o que nos motiva. É um prazer enorme ser parte desse time. Um grande abraço a todos vocês. Nos vemos em 2019. Fala, Tolkien Talkers, tudo bem? Meu nome é Paulo Azevedo. Alguns de vocês não me conhecem. Eu faço as thumbnails do canal. Sabe aquelas fotinhas dos vídeos que aparecem para divulgar com o título e com uma imagem atrás no YouTube? Então eu cuido disso e também faço algumas vozes no TT de audiodrama. Puxa, mais um ano, como o TT cresceu. É incrível a quantidade de pessoas engajadas, tanto na página do Dragão Verde no Face quanto no YouTube. Puxa, todo mundo querendo ajudar e querendo fazer com que Tolkien chegue a mais pessoas, que é isso, é para isso que a gente está aqui. Nossa, a gente entrou para a história ajudando em lançamentos de livros importantíssimos, né? A Queda de Gondolin, Beren e Lúthien e outros, muitos ainda que já vão sair. Puxa, a gente só tem a agradecer a todos vocês que participam, que ajudam. Queria mandar um beijo para todos, um feliz ano novo e que a barba de vocês nunca pare de crescer. Os que têm barba, né? E menos as mulheres também. Michael Vanen, meus amigos Tolkien Talkers. 2018 foi um ano espetacular para quem é fã de Tolkien no Brasil. Muita coisa bacana aconteceu. Muita coisa bacana aconteceu no TT também. A gente lançou alguns quadros novos, que nem o TT Kids, o TT Chef, o TT Lewis. Estamos trabalhando aí para trazer cada vez mais coisa bacana e legal para os Tolkien Talkers. E para mim foi muito legal, porque esse ano, além de ter nascido meu terceiro filho, eu comecei a trabalhar com a HarperCollins, né, fazendo projetos gráficos dos livros e mais coisa ainda vai vir por aí. Espero que 2019 seja um ano ainda melhor, que tenha mais coisa pra gente, cada vez mais coisa no Brasil relacionada a Tolkien. E é isso, pessoal. Feliz Ano Novo. Novaer! Salve, salve, Tolkien Talkers! 2018 foi um ano incrível para todos nós, fãs de Tolkien no Brasil. Uma nova editora com novas traduções e novas edições. Algo tão grande só aconteceu quando os livros vieram para cá pela primeira vez. E durante todo esse ano, o Tolkien Talk esteve do seu lado, trazendo informação, as novidades e debatendo os grandes temas do Legendário. Em 2019, vem por aí Silmarillion, Senhor dos Anéis. Fica fácil de desejar para todos vocês um feliz ano novo. E é isso que eu desejo. Que o novo ano traga muitos livros, traga muitas prateleiras, porque vocês vão precisar. E não desgrudem do Tolkien Talk. Vocês vão saber cada detalhe de tudo que vem acontecer. Tem série, tem livro, tem muita coisa. Um feliz ano novo para todos vocês. Olá, Tolkien Talkers, tudo bem? Eu vim aqui desejar a vocês um feliz ano novo, repleto de conquistas e vitórias para todo mundo aí, como foi para todos nós aqui do TT. Esse ano realizamos muitos projetos, TT Kid, TT Lewis, TT Chef, participando do lançamento de dois livros do professor com a editora HarperCollins. Foi um ano fantástico, só de crescimento. E quem me conhece um pouquinho mais sabe que eu adoro números e que é melhor que os números para poder reafirmar o nosso crescimento, né? Esse ano tivemos um crescimento de 70% na quantidade de inscritos no canal. 70% de inscritos em um ano para um canal que trata de um tema específico, como literatura, de um único autor, é um crescimento fantástico. Mas isso se dá ao trabalho realizado com carinho, amor, diversão e, claro, a participação de todos vocês aí dando seu like, curtindo nossas páginas, participando. Que isso que é o que motiva a gente a fazer esse trabalho. Então, desejo a vocês um próspero ano novo. Qualquer coisa, segue lá na página Dragão Verde que a gente vai estar lá administrando e batendo um papo legal, beleza? Abração, tchau, tchau, feliz ano novo. Salve, salve, povos livres da Terra-média! 2018 terminou. E não se pode dizer finalmente? Afinal, 2018 foi muito bom. Não foi? Pelo menos tecnicamente falando, não tem como qualquer fã colocar defeito em 2018.
Tivemos uma nova editora aqui no Brasil que abraçou as obras de Tolkien completamente. Tivemos o lançamento da biografia de Tolkien, O Dom da Amizade, A Queda de Gondolin e A Beren e Lúthien, que teve um evento em todo o Brasil praticamente, inclusive aqui em Porto Alegre. Para saber mais sobre esses livros, basta clicar nos links aqui embaixo. Eles vão estar na descrição do vídeo. Não encontra. Mentira, encontra sim. Outra coisa super bacana que aconteceu em 2018 foi o segundo encontro do TT. Finalmente deu pra conhecer o César, o Sérgio e várias outras pessoas que também fazem parte da equipe do TT. Deu pra se divertir bastante, inclusive se perder em São Paulo. Pelo menos no metrô. Não é mesmo, Felipe? Então é isso, pessoal. Se em 2018 já foi bom, o que falar do ano que vem? Vamos seguir o conselho do anão Thorin em O Hobbit e dar mais atenção à comida, à bebida e à música do que a tesouros, para fazer do mundo um lugar mais alegre. Abraço a todos, feliz 2019 e boas leituras! Fala aí, galera dos Toque Toques! Tudo bem? Fala pra gente, como que vai esse final de ano aí? Aposto que vocês estão se empanturrando de comida. Bora cuidar da saúde! Galera, eu preciso falar. 2018 foi um ano muito irado. Top! Surreal! Tivemos a chegada da HarperCollins. Tivemos o anúncio de A Queda de Gondolin. Tivemos o encontro do TT. Lá em São Paulo, finalmente a equipe do Tolkien Talk pôde se conhecer. Teve até uma galera que se perdeu no metrô de São Paulo. Tomamos a já tradicional cerveja. Rolou até um campeonato de pôquer. Teve uma galera que quase perdeu a passagem de volta pra casa. Não fui eu. Tivemos finalmente o lançamento de A Queda de Gondolin, Beren e Lúthien, a biografia de Tolkien e O Dom da Amizade. E galera, isso é só o começo, porque o que está por vir no ano que vem é muito melhor. Fica ligado, rapá. Tem muita coisa de Tolkien chegando pra gente. Vacilo. Então é isso, pessoal. 2018 foi um ano muito bacana e a gente tem que agradecer e agradecer muito. Espero que esse final de ano seja muito bacana para todos vocês e que 2019 seja um ano muito melhor. Um grande abraço. Valeu! Olá, pessoal do Tolkien Talk. Para quem não me conhece ainda, para quem só conhece ouvindo a voz, né? Eu sou o Ricardo Winter. Tudo certo com todos vocês? Eu espero que sim. Estou aqui mais uma vez nesse fim de ano para desejar um feliz 2019 a todos os membros, todos os inscritos aqui no canal. Agradecer, claro, a todos que fizeram parte durante todo esse ano de 2018, que agora se finda, né? E torcer para que o Tolkien Talk esteja cada vez mais sucesso, que em 2019 possamos estar juntos muito mais vezes para que a gente consiga entregar vários audiodramas para vocês e algumas coisinhas a mais que a gente está planejando aí para toda a galera que acompanha o Tolkien Talk. Meu muito obrigado de coração a todos vocês, o pessoal que deu as críticas, o pessoal que elogiou o nosso trabalho, em especial aí os audiodramas que a gente fez parte, as narrações. Agradeço de coração, deixar um grande abraço para o Sérgio, para o César, em especial, né, e para todo o pessoal, toda essa família, a equipe Tolkien Talk, cada vez cresce mais e cada vez a gente se sente mais em família com essa galera maravilhosa e, claro, com todos vocês. Vocês são a razão da gente estar por aqui, da gente estar fazendo o sucesso que o Tolkien Talk está fazendo. É dedicado inteiramente a vocês, que são fãs da obra de J.R.R. Tolkien. Então, ó, de coração, pessoal, um grande beijo a todos, muito obrigado mais uma vez e que tenhamos um 2019 maravilhoso, um ano com muita saúde, com muitas bênçãos, agora em 2018 com nova editora. Um grande abraço a todos da HarperCollins Brasil, vai trazer muitas publicações para vocês no ano que vem, tem muita coisa legal vindo por aí, ó. Então fiquem ligados, acompanhe o canal sempre, ativa aí o seu sininho, se inscreva no canal você que não é inscrito, porque tem muita coisa bacana chegando por aí, tá bom, gente? Um grande beijo, um feliz 2019 e que todos nós podemos estar juntos mais uma vez em 2019. Olá, Tolkien Talkers! Hoje estou aqui para vos desejar um feliz 2019. Que 2019 seja ainda melhor do que 2018, que sejam felizes, que realizem os vossos sonhos e que estejam sempre rodeados pelas pessoas que mais amam, pelos vossos amigos, pela vossa família. E é claro, espero muito que continuem aí desse lado a assistir ao conteúdo maravilhoso e variado que trazemos aqui para vocês. Por isso,
Espero que tenham umas ótimas entradas. Não comam muitas porcarias. Ou então comam, é novo, ninguém quer saber. Tenham um ótimo 2019. Sejam felizes. E um grande beijinho. 2018 está acabando, mas a gente só guarda as boas lembranças do ano. Porque foi em 2018 que eu tive o privilégio de conhecer a galera do Tolkien Talk e assim conseguir realizar o meu sonho de adaptar a história do Hobbit para as crianças. E o melhor de tudo é que eu não estou fazendo isso sozinha. Eu estou fazendo isso com essa galera demais, essa galera divertida, essa galera que só tem a acrescentar na vida de todos os fãs desse gênio que foi o Tolkien. Além de 2018 ter sido um ano de lançamentos de livros esperados, e olha, eu tenho certeza, seja lá onde Tolkien estiver, ele tá olhando pra cá e com certeza ele tá muito orgulhoso da gente, de todos nós. Não só da gente que fazemos o canal, como de todos vocês que acompanham e fazem esse conteúdo valer a pena, esse trabalho todo valer a pena. Um beijo, vem 2019, que vai ser tudo muito da hora. Bom ano se acabou, e eu aqui que não sou tão velho da casa, também tenho que deixar aqui meu agradecimento ao projeto Tolkien Talk, ao público que acompanha, que acolheu tão bem essa playlist de C.S. Lewis. Obrigado por me acolherem também. Tenho aprendido muito com vocês, através dos feedbacks, e tudo isso que eu tenho aprendido eu espero retribuir com melhores vídeos, né? Com sempre alguma melhoria na luz, no áudio, não só porque o C.S. Lewis merece, mas também porque vocês merecem. Então, muito obrigado por me acolherem, por estar conosco aí todo esse tempo, e esperem que em 2019 a gente tenha muito mais novidades. Vamos voar ainda mais alto, e lógico, isso só será possível se vocês estiverem conosco, tá bom? Muito obrigado e feliz ano novo. Galera, feliz 2019, que a gente possa ter mais leituras boas e muito mais Tolkien. Amigos, que 2019 seja excelente e sempre com o pessoal do Tolkien Talk. Um grande abraço a todos. Vamos continuar explicando, divulgando a vida e obra do Tolkien. Olá pessoal, venho aqui agradecer a todo o apoio que vocês nos deram aqui em 2018. Cada curtida, comentário, compartilhamento, inscrição, tudo isso. Muito obrigado! Este ano tivemos muitos lançamentos de livros, o advento da nova editora, da HarperCollins, novos quadros, novas pessoas agregando, e nós estamos procurando pluralizar, mostrar a culinária, C.S. Lewis, Tolkien para a criançada, resenhas, estudos, eventos. Ou seja, estamos dando o nosso melhor para que você possa se entreter. Espero que vocês estejam gostando. E desejamos que em 2019 venham ainda mais coisas legais para nós, leitores de Tolkien. Vamos trazer tudo aqui no TT. Espero que vocês estejam conosco. Um grande abraço. Namari! Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje eu só quero agradecer a Deus, a minha família, a minha esposa e aos meus amigos que fazem o Tolkien Talk junto comigo. E também a todos os nossos colaboradores, parceiros, padrinhos e inscritos do TT. 2018 foi um ano incrível para o nosso canal. Além do nosso crescimento, nós fizemos muita coisa legal fora do YouTube. A expectativa para 2019 é a melhor possível. Por isso, fiquem sempre ligados em todas as nossas redes sociais. Eu quero desejar um 2019 abençoado a todos vocês, com muitas conquistas, realizações, muito sucesso e principalmente muito Tolkien. Vamos continuar espalhando a fantasia, falando sobre a vida e obra de J.R.R. Tolkien, de C.S. Lewis e muito mais. E só para não perder o costume, clica no curtir, deixa o seu like. Quem não está inscrito ainda no canal, se inscreve e também já clica no sininho para ativar as notificações e acompanhar sempre a nossa programação. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo ano e um abraço!